Sétimo filho, a maldição da quaresma. O sertão não é silencioso, ele respira. Durante o dia, o sol castiga sem piedade, a terra racha. O vento levanta poeira como se quisesse apagar rastros antigos. Mas é à noite que o sertão observa. Quando chega a quaresma, algo muda. O ar pesa, os grilos cantam mais baixo. As conversas nas calçadas terminam antes do costume. E as portas são trancadas 2 vezes, às vezes 3. Na Vila do Sossego, todos conheciam a lenda. O sétimo filho homem nunca nasce livre. Bento veio ao mundo numa noite sem lua. A casa era de barro cru. O lampião tremia como se estivesse com medo. Do lado de fora, os mandacarus pareciam sentinelas imóveis, espinhos apontados para o céu. Quando o choro ecoou, não houve festa, houve silêncio, porque Bento era o sétimo. E no sertão, isso é sentença. Ele cresceu magro demais, quieto demais. Os olhos tinham um amarelado estranho, como se guardassem febre permanente. Mas o que realmente incomodava era o cheiro. Um odor de terra molhada, de couro úmido, de animal escondido na mata, mesmo nos dias mais secos de agosto. As crianças evitavam passar perto dele. Os cachorros rosnavam baixo quando ele atravessava a rua. E Bento sabia. Ele sempre soube. Aos 29 anos, o chamado começou. Não era uma voz, era uma coceira. Começava na base da coluna. Subia pelas costas como formiga elétrica. Fazia os dentes latejarem. Na quinta-feira de trevas, quando a lua cheia subia devagar por trás da serra, Bento deixava de ser dono do próprio corpo. Naquela noite, ele tentou resistir. Segurou o batente da porta até as unhas quebrarem. Os joelhos tremiam. O suor escorria frio. Não hoje, ele sussurrou. Mas a força que o puxava não era humana. Ele caminhou até a encruzilhada de 7 caminhos. O vento ali sopra diferente, como se viesse de lugar nenhum. No chão branco de poeira estava o rastro, o local onde um jumento havia se espojado. É ali que o pacto se renova. Bento caiu de joelhos, e então a dor. Os ossos estalaram um por um, como galhos secos sendo quebrados. A coluna se arqueou, a pele esticou, rasgou. Um grito nasceu humano e morreu animal. O lobisomem do sertão não é como nos filmes. Ele é esguio, magro como a fome. As orelhas longas batem no rosto enquanto ele corre. Ele não anda, ele saltita, como uma sombra errada no mundo certo. Zé Valente voltava para casa naquela mesma noite. Vaqueiro antigo, homem que dizia não temer nem o próprio diabo. Mas o cavalo sentiu antes. As orelhas baixaram. O animal recuou. E então veio o cheiro. Carniça, enxofre, terra aberta. Quem tá aí? Silêncio. Entre os galhos da jurema, 2 olhos. Não eram de lobo, eram humanos, cheios de dor e fome. Zé não se mexeu. O vento cessou.
Até as folhas secas da jurema pareciam ter congelado no ar. O cavalo respirava forte atrás dele, mas não ousava relinchar. Os olhos da criatura não piscavam, e quanto mais Zé encarava, mais tinha certeza. Aquela não era uma besta comum. Havia algo ali dentro, algo preso. O lobisomem inclinou a cabeça levemente, como um animal tentando reconhecer um rosto antigo. Um som baixo escapou da garganta da criatura. Não era rosnado, era quase palavra. Zé sentiu o coração bater no fundo da boca. O cheiro ficou mais forte. Mistura de sangue seco, terra revirada e suor frio. Ele deu um passo para trás. A criatura deu um passo para frente. Lento, pesado. A lua iluminou parte do rosto da fera. E ali, por um segundo, Zé viu os olhos. Os mesmos olhos de Bento. O bicho tremia, não de raiva, de conflito. As garras gravaram na areia branca. O peito subia e descia descompassado. Ele estava lutando contra algo dentro de si, contra um instinto, contra a maldição. Um som distante ecoou na mata, o canto fraco de um galo adiantado. A criatura virou a cabeça bruscamente, como se aquilo doesse, como se o tempo estivesse acabando. Ela olhou de volta para Zé, e naquele olhar havia uma pergunta, ou um pedido, ou um adeus. Zé quase abaixou a faca, quase, mas então a fome venceu. Os músculos da fera se contraíram. A coluna arqueou ainda mais. Os dentes apareceram sob a luz fria da lua. O ar ficou pesado, irrespirável. E foi nesse instante que a humanidade nos olhos da criatura se apagou, como um lampião sendo soprado. E então, o ataque foi um raio. O bicho cruzou o ar numa distância impossível. Zé puxou a peixeira, lâmina de prata, benzida por 7 padres. O corte atravessou o peito da criatura, mas não saiu sangue vermelho. Saiu algo negro, espesso. Fumaçava ao tocar o chão. O grito que ecoou fez os cachorros da vila inteira se calarem. E então, a criatura correu. Sumiu na escuridão como se nunca tivesse estado ali. O sol nasceu e Zé seguiu o rastro. O rastro levava direto à casa de Bento. A porta estava encostada. O cheiro lá dentro era sufocante. No canto do quarto, sobre o colchão de palha, estava Bento, nu, coberto de terra, suando frio. No peito, o mesmo corte, a pele queimada como ferro em brasa. Ele abriu os olhos. Não havia fome, só cansaço. Me ajuda, Zé. A voz quase não existia. Eu não aguento mais correr. Zé entendeu. O lobisomem não é o vilão, é a vítima. Condenado a atravessar 7 vilas, toda semana, até o sangue ser derramado ou o coração parar. Dizem que Bento desapareceu naquela manhã. Alguns juram que ele entrou na mata para nunca mais voltar. Outros dizem que ele ainda corre, esperando a próxima lua, a próxima encruzilhada, a próxima chance de ser humano, por alguns minutos. Então,
Quando você estiver viajando pelo interior e a noite cair rápido demais, preste atenção. Se os cachorros começarem a chorar, em vez de latir, se o cheiro de terra molhada surgir, em pleno calor seco, não pare, não olhe, não chame, porque o sétimo filho ainda está lá fora. E ele tem pressa. Ele tem 7 vilas para percorrer antes do galo cantar. E talvez a próxima vila seja a sua.